Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, já quero adiantar que esse vídeo vai ficar com essa introdução super longa, porque tem muitas coisas que eu quero conversar com vocês logo assim, de cara, logo no começo desse vídeo. Primeira coisa, eu fiquei sumida semana passada porque estava terminando o e-book de vocês de 200 receitas saudáveis, 200 receitas para ajudar vocês aí na dieta, no processo de emagrecimento. Terminei o e-book, finalmente consegui terminar. E assistam esse vídeo até o final, porque lá no final eu vou falar para vocês quando que eu vou disponibilizar, eu vou falar o preço, vou falar o que que tem. Então assistam esse vídeo até o final, tá bom? Quem tiver interesse no e-book, o e-book tá perfeito. Tem mais de 223 páginas, 220 e poucas páginas, então assim, tem mais de 200 páginas, então assim, tá perfeito, mas no final a gente conversa sobre o e-book, tá? Bom, vamos lá. Tô aqui com uma cola, com o meu peso, pra eu não esquecer. Esse vídeo é a volta do Diário da Dieta, eu tô voltando pra minha dieta. É, vocês sabem, né, principalmente quem acompanha sempre aqui, que duas semanas atrás a minha família veio passar uns dias aqui, né? Recebi uma visita que ficaram, né, 10 dias aqui em casa. E nesses 10 dias a gente comeu fora todos os dias. Todos os dias a gente saiu para comer fora. Então, assim, saí completamente da minha alimentação, saí completamente da minha dieta, mas foram 10 dias maravilhosos. Eu quero até agradecer os comentários e as mensagens de vocês, porque durante esses 10 dias eu gravei vlog. É, mostrando, né, o que eu tava comendo, mostrando eles cozinhando aqui em casa, e vocês me mandaram mensagens. Ixi, lá vai eu chorar. Lá vai eu ficar emocionada. Mas vocês me mandaram mensagens falando assim: aproveita, aproveita muito, curte esse tempo com eles, depois você volta pra sua dieta, aproveita mesmo. Eu tô emocionada porque eu já tô assim, morrendo de saudade deles, né? Mas, vamos lá. Se recomponha. Se recomponha, menina. Então, foram 10 dias. Vou pôr só umas cenas aí. Se você não assistiu os vlogs, vou pôr umas cenas do que rolou por aqui, as comidas que eles fizeram, o que a gente saiu para comer. E aí, eu falei pra vocês que eu tinha engordado, né? E sim, eu engordei muito nesses 10 dias. É, no meu último diário da dieta, antes deles virem ficar esse tempo aqui em casa, eu estava sem balança, minha balança tinha quebrado. Aí vocês lembram que eu falei pra vocês? Ai, minha balança tá dando erro. Mostrei que ela tava dando erro. E aí vocês me falaram que era pra trocar a bateria, enfim. Então eu não sei quantos quilos exatos eu estava quando eles chegaram, né? Antes deles chegarem no meu último diário da dieta. Eu acho que eu tava com 61 ou 62 quilos. Nessa casinha aí de 61, 62 quilos. E aí, eu vou falar pra vocês e vou mostrar pra vocês agora o peso que eu estava quando eles foram embora. Que foi quando eu voltei pro meu diário da dieta, voltei pra minha dieta. Quando eles foram embora, então, eu estava com 65,8. Eu engordei mais de 4 quilos, né? Engordei mais de 4 quilos com essa visita. A visita foi embora e deixou os quilos aqui. E foi muito engraçado, porque todo mundo engordou. Daniel engordou, eles engordaram, eu engordei. Todo mundo engordou nesses 10 dias. Mas foi porque a gente comeu muito fora mesmo, né? A gente comeu muitas coisas diferentes. E aí eles foram embora, voltei pra minha dieta. Então vocês vão acompanhar agora meu peso inicial. Vou pôr tudo bonitinho, como a gente sempre faz por aqui. Meu peso inicial, a minha alimentação por 5 dias e quanto eu emagreci em 5 dias, tá bom? Então assistam aí o meu diário da dieta, a volta do diário da dieta, e lá no final do vídeo a gente conversa mais sobre algumas coisas e algumas novidades, tá bom? Então acompanhem aí. Bom, gente, chegou a hora, né? Por falta de uma balança, agora eu tenho duas. Essa balança tava dando erro, vocês lembram? Aí eu troquei a bateria dela, mas ela continua me roubando meio quilo, às vezes rouba 2 quilos, e às vezes ela funciona. Então, por via das dúvidas, comprei mais uma balança bem blogueirinha, e agora eu tenho duas balanças pra tirar a teima, né, tirar a prova. Então, eu tô aqui com elas,
Vou colocar o celular no tripé pra ser justa, porque o meu celular pesa quase meio quilo. Então, vamos lá. Bom, gente, coloquei vocês no tripé. Vamos lá, vou subir primeiro nessa aqui. Deixa eu ligar ela. Liga. Aff. Aí ligou. Eita, lasqueira. Ai, meu Deus. 65,8. Ai, gente, eu engordei o quê? Quase 5 quilos, né? Tava com 61, parece. Acho que tava com 61. 65,8. Vou tirar a teima nessa daqui. Que é a velhinha, né? Vamos ver. Deu 65,7. Vou subir de novo. 65,7, né? Deu uma diferença de 100 gramas de uma balança pra outra. Então, vou subir nessa aqui que deve estar mais calibradinha. 65,8. Eita, quase quebrei aqui. Gente, vou subir aqui de novo. Então, é isso mesmo, ó. 65,8. Bom, gente, vamos lá. Vou ter que narrar esse vídeo porque eu acabei perdendo o áudio dele. Deu problema, tá? Então, a segunda-feira, o café da manhã foi com bolachinha de integral e queijinho branco. E tomei um café preto sem açúcar, tá? Eu fiz 20 minutos de HIIT. Vocês sabem que é o exercício que eu faço. E eu fiz só na segunda e na terça-feira. Na terça eu nem filmei. Mas eu fiz na segunda e na terça. Depois tomei um suquinho detox de cenoura, pepino, maçã e limão. E na hora do almoço eu comi escondidinho de mandioca com recheio de carne moída. Esse escondidinho é sem requeijão, sem queijo. Coloquei só um pouquinho de manteiga para amassar a mandioca, tá? E aí, saladinha, né, de alface, tomate, pepino. E bebi esse negócio aí que eu nunca sei o nome. Não sei se é uma água saborizada, se é um H2O. Não sei, fala que é, tipo, levemente gaseificado. Mas o que é, eu não sei, tá? Então eu bebi isso. E aí, gente, comi melancia de sobremesa. Tava tentando ao máximo não comer bolachinha. Foi bem difícil, porque dava muita vontade de comer açúcar mesmo, sabe? Mas comi melancia. Tô tentando, migas. Lanche da tarde foi uva, foi um cacho de uva, que não deu tempo de filmar, né, gente? Como vocês podem ver, eu comi antes de lembrar de filmar. Eu amo comer uva, gente. Amo, amo. Uva e melancia, eu amo. Bom, gente, depois eu não comi mais nada, né? Só comi essa uvinha mesmo. E fiquei trabalhando no computador. Eu não sei o que eu tava falando ali, mas enfim, a janta foi uma tapioca. Eu queria muito comer tapioca de pizza, então eu coloquei queijo, orégano e tomate. E eu bebi aquele shake de frutas que vocês já conhecem, né? Banana, maçã congeladinho e um pouco de leite. E fica bem grossinho, tipo um milkshake mesmo. E essa foi a minha janta. Bom, gente, terça-feira. Terça-feira eu comecei o dia tomando um cafezinho preto, sem açúcar. Comi bolachinha, né? Acho que eu comi umas 3 bolachinhas. E esse foi o café da manhã. Fiz os 20 minutinhos de HIIT. E depois tomei um suco verde, tá? Esse aí daí é de couve. Então tomei um suco detox depois do exercício. O almoço foi arroz integral, feijão e essa carninha com brócolis e cebola, tomate. E eu coloquei bastante caldinho de feijão, virou quase uma sopa, mas eu gosto muito assim. Vocês viram ali no cantinho passando, era a Mica e o Daniel passando ali pelo cantinho. Gente, o lanche da tarde eu esqueci de filmar, tá? Mas eu comi bolachinha de maisena e também comi queijo e café preto, tá? E aí depois, antes da janta, eu comi esse iogurte aí em pedaço. Foi o segundo lanche da tarde. Eu tava com muita fome, falei pra vocês, né? Comida vicia. Aí a janta foi um pão integral, sopinha de feijão com um ovinho mexido. E essa foi a minha janta.
Bom, quarta-feira. Quarta-feira, comecei o meu dia com bolachinha, com uma margarina, tá, gente? Quase não deu tempo de fumar, né? Já tinha mordido. Bolachinha com margarina e café preto. Nesse dia eu não fiz exercício e eu almocei arroz integral com feijão e linguiça na air fryer, saladinha e um good drink, que é nada mais do que nada menos do que água com gás e xarope de maçã verde e muito gelo. E esse foi o meu almoço. Depois eu comi queijo, uma fatia de queijo, duas fatinhas de bolachinha e café. Foi um lanchezinho da tarde. E eu jantei almôndega com ketchup. Essa almôndega eu mostrei pra vocês também no vídeo de marmitinhas. Eu faço com repolho, na verdade, com muito mais repolho do que carne, com brócolis, com cenoura, com cebola. E eu coloco ela na air fryer dela, não é frita. Aí eu comi ela com ketchup, que eu amo. E eu fiz um pink lemonade, que na verdade é só groselha, limão e água. Coloquei só um pouquinho de groselha para adoçar, um dedinho, suco de limão e água. Eu amo, aí é só mexer, né, gente? Fica maravilhoso. E a Mica ali já querendo a minha comida, que era pouca. Bom, gente, na quinta-feira não teve café da manhã, não teve exercício, fui direto pro almoço, porque acordei bem tarde. Marmitinha de arroz integral, feijão, aí li é brócolis, cenoura com linguiça desmanchada e o peixinho. Todas as receitas dessas marmitinhas tem no canal já. E a janta foi pão com queijo, tá? Eu jantei mais cedo nesse dia, então eu não lanchei. Foi só um pão integral com queijo que eu coloquei na sanduicheira. E aí, né, gente? Daniel me chega 11 horas da noite, acho que eram 10 na verdade, com esse chocolate. Eu tava trabalhando no e-book, era umas 10 e pouco da noite, e ele me chegou com o chocolate. O que que eu fiz? Comi quase metade da barra. Sem ver, sem ver. Se me perguntar qual era o gosto que tinha, não sei, só fui comendo. Ai, gente. Tá tenso. Tá tenso não, foi tenso. Bom, sexta-feira não teve café da manhã, comi a mesma marmitinha, né, de escondidinho de mandioca com carne moída. E não tava tendo café da manhã porque eu tava indo dormir de madruga digitando o e-book, aí acordava já na hora do almoço. E aí a janta desse dia foi batata frita e aquelas almôndegas, né, que eu já tinha mostrado para vocês. Coloquei tudo na air fryer porque eu queria uma coisa muito rápida, muito prática. Coloquei tudo na air fryer e depois taquei ketchup por cima. Bom, e depois de 5 dias, né, eu pesei para mostrar para vocês o peso final e 64,2, tá? Então, em 5 dias eu consegui emagrecer 1,6 kg. Bom, gente, vocês viram aí então, eu comecei a semana com 65,8, finalizei a semana, sexta-feira, com 64,2. Eu emagreci então 1,6 kg, né? 1,6 kg. Foi uma semana muito, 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 muito difícil. O corpo estava super acostumado a comer livre, né? Comer de tudo. Então foi muito difícil voltar. Voltar sempre é muito difícil. E às vezes eu sinto que o peso dá uma empacada, assim, sabe? Às vezes parece que o peso, meu Deus, empacou o bagulho aqui. Mas, né? Quase que eu volto para estaca zero, quando eu comecei o diário da dieta, que era 68 quilos, né? Quase, menina, fui para 65. Mas voltei a emagrecer, tá? Em 5 dias consegui emagrecer 1,5 kg, 1,6 kg aí. E voltei pro meu diário da dieta, então. E para a próxima semana eu vou fazer jejum intermitente, vai ser uma semana muito corrida. Não vou conseguir fazer exercício como eu gostaria. Na semana passada eu já não consegui, fiz só 2 dias. Então vou voltar pro meu jejum intermitente, que é o que mais funciona comigo, é o que eu mais estou adaptada mesmo. E aí, vamos lá, coisas importantes. E-book de 200 receitas. Eu tô muito feliz de ter conseguido terminar. Na semana passada eu fiquei bem ausente do YouTube, do Instagram também, porque eu tava focada, menina. Tinha horas que minha bunda ficava quadrada, de tanto que eu fiquei sentada digitando o e-book pra vocês. São mais de 200 páginas. São receitas saudáveis, né? Opções mais saudáveis pra almoço, pra lanche da tarde, bolo,
shakes, sucos detox, chás detox. O que mais? Não sei, é muita coisa. São realmente 200 receitas feitas com muito carinho, pensadas com muito carinho pra vocês. Como é que vocês vão fazer pra adquirir esse e-book? Vocês lembram que a gente combinou um valor de R$10,90? Por quê? Porque deu muito trabalho pra fazer, né, gente? Dá muito trabalho. Então a gente combinou que teria um valorzinho simbólico de R$10,90. E então vai ser esse valor, tá, amigas? Prometi, eu cumpro. Vai ser R$10,90. E quando é que vocês vão ter acesso a esse e-book? Quando que vocês vão poder comprar esse e-book? Eu vou abrir o carrinho para vocês poderem comprar, vou abrir as vendas no sábado. Sábado agora. Sábado agora é que dia? Pera, deixa eu ver aqui. Sábado, dia 6. Eu vou abrir o carrinho dia 6, sábado, às 10 horas da manhã. Vou disponibilizar um vídeo aqui no YouTube. Nesse vídeo eu vou falar tudo o que tem no e-book e vou disponibilizar um link para vocês comprarem, tá? Por que que eu não vou fazer isso agora? Por que que vai ser só no sábado? Porque hoje é dia 1º, né? Vocês estão vendo esse vídeo aí? Dia 1º de março. Esse vídeo aqui, né? Dia 1º de março. E eu sei que muitas pessoas começam a receber só depois do dia 5. Então eu vou abrir o carrinho dia 6, prestem muita atenção nesse detalhe. Eu vou disponibilizar ele dia 6 e ele vai ficar disponível até o dia... Tchan, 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 tchan. Calma. Até o dia 13, tá? Então ele vai do dia 6 ao dia 13, disponível por R$10,90. Depois do dia 13, eu vou fechar as vendas, porque eu vou voltar ele depois com o triplo do valor. Eu vou triplicar o preço dele, tá? Eu fiz uma pesquisa de mercado e eu vi que o e-book tá bem barato, tipo assim, tá muito barato pra quantidade de receitas. Mas como eu quero realmente fazer algo pra ajudar vocês, pra que vocês consigam fazer as receitas, todo mundo consiga ter o e-book, eu vou abrir do dia 6 ao dia 13 por R$10,90. Aí depois o preço vai mudar e vai ter uma novidade pra vocês, mas é sempre no intuito de poder ajudar vocês, tá? Então, já marca essa data aí, já ativa esse sininho aqui, porque no dia 6 eu vou disponibilizar o e-book pra vocês e assim, eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar esse e-book, tá? Então fica esse nosso combinado, dia 6 às 10 horas da manhã, o e-book vai estar disponível pra vocês, tá? E o que mais? Vou voltar com o meu diário da dieta, então, toda segunda-feira, diário da dieta, mas continuamos tendo vídeo neste canal. A tentativa e a intenção é que sejam vídeos de segunda a sexta-feira. Nem sempre dá certo, nem sempre eu consigo, mas a intenção é essa, vídeo segunda a sexta-feira, tá bom? E fora isso, eu estou a todo tempo conversando com vocês lá no meu Instagram, batendo papo com vocês por lá, então me sigam lá no Instagram também, tá? E qualquer dúvida que vocês tiverem, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou responder todas vocês com muito carinho. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Continuem torcendo por mim, continuem me apoiando, porque é muito importante pra mim. Vocês não têm noção do quanto o incentivo de vocês me ajuda, do quanto o apoio de vocês faz diferença. Eu só não desisti por causa de vocês. É só por isso. Porque, menina, a vontade que eu tenho é de me afogar numa panela de brigadeiro. Então, assim, eu só não desisti porque eu tenho sempre alguém aqui me apoiando, me incentivando, tá? Então, muito obrigada de todo meu coração. Como vocês sabem, eu sempre vou estar aqui apoiando vocês. Vamos juntas. Nós conseguimos qualquer coisa que nós quisermos. Eu tenho certeza que eu vou conseguir. Eu tenho certeza que vocês também vão conseguir. Sem ficar, né, maluquete, sem dar uma estressada aqui, com paciência, um passinho de cada vez, sem deixar de aproveitar os momentos importantes, a gente vai conseguir, tá bom? E é isso, meus amores, amo muito vocês, muito obrigada por todo o carinho de sempre, beijo, até o próximo vídeo, tchau!